Com índices de aprovação acima dos 90%, os aeroportos brasileiros ganharam um novo fôlego nos últimos 2 anos. 4 aeroportos foram concedidos à iniciativa privada. Outros 13 devem ser leiloados ainda este ano. A renegociação de contratos de concessão já existentes resultou no ingresso de 6 bilhões e 800 milhões de reais em outorga. O governo federal também firmou 34 acordos com estados e municípios, que levarão a investimentos de 2 bilhões de reais nos terminais, sendo que 654 milhões de reais virão dos cofres federais. E os primeiros resultados já começaram a aparecer. Em 2017, 112 milhões de passageiros usaram os aeroportos do país, um crescimento de mais de 2% em relação a 2016. Recebemos um setor em queda muito acentuada por conta da crise econômica e foram 18 meses de quedas consecutivas. Nós já estamos no 12º mês de alta também consecutiva, medidas legislativas também que foram tomadas, Open Skies, medidas regulatórias como as novas condições gerais de transportes. O Brasil entrou num novo patamar e o setor deverá crescer muito nos próximos anos. Nos portos foram assinados 23 contratos para a construção e exploração de terminais de uso privado e estações de transbordo de carga. Outros 51 pedidos estão em análise. 780 quilômetros de rodovias federais foram pavimentadas ou duplicadas. O Ministério dos Transportes também garantiu contratos de manutenção para 91% da malha rodoviária nacional. Investimento que se traduziu na queda de 7,5% no número de acidentes e de quase 3% no número de mortos nas estradas do país. E na avaliação positiva de 88% das rodovias federais. Tempo perdido na estrada, não vai ter mais. E sem dizer da parte de segurança, que você não vai ficar parado aqui mais. A gente vivia aqui num buraco, não tinha nada. E agora com essa pista vai melhorar um pouco, porque é mais rápido para a gente sair, resolver um assunto em outra cidade. Então ficou melhor. Ela facilita muito no tráfego, tanto para as pessoas da zona rural como para as pessoas das cidades vizinhas. Isso sem contar com a segurança também, que vai aumentar bastante em nossa cidade, Parte das obras do setor de transportes fazem parte do programa Avançar, lançado pelo governo federal ano passado, para retomar projetos que estavam parados em todo o país. São previstos investimentos de mais de 15 bilhões de reais até o final do ano em obras como a duplicação de rodovias, a construção de ferrovias e hidrovias e melhorias em aeroportos e portos. No último dia, no comando da pasta, o ministro assinou o documento criando a Política Nacional de Transportes. É uma portaria guarda-chuva com diretrizes em questões ambientais, em questão de planejamento, de desenvolvimento, e que irão nortear o setor pelos próximos anos. É um trabalho de planejamento.